Ah, deve ter um jeito de subir nele. Vou subir nele e fazer ele cair. Tem que ter um jeito. Já matei o maluco ali. Legal. Deu um bagulho que eu nem sei o que é. Uma descida aqui. Não tô gostando. O Winged Sand. Nossa! Peguei uma foice. Deve ser grande pra caralho. Dezesseis, vinte e quatro na fé. Só foi se precisa de fé. Fé, irmão, que ele é justo. E irmão, nunca se esqueça. Seja lá como for, tenha fé, porque até no lixão nasce flor. Olhe por nós, pastor. Seguro que nenhum vira-lata do inferno. Tem alguém cá, quem é quem? Que será, meu irmão? É meu brinquedo de fura-boleto. Sabe qual é? Maluco armazinho do isqueiro, um estopim, pronto pra balar. E a mina dele, pá, ela tava lá. Parece ser legal, mas não.
Tears. Sacred Tears. Mais três agora, caralho. Flash agora é mais três. É mais vida. Eu também não dei muita vida. Nossa. Caralho, tem uma legião ali embaixo. Legião de zumbi ali embaixo. Tá com o braço doendo? Caraca, o que aconteceu aqui? Isso aí com o mar. Talvez é um monte de bicho que tem que tomar. Pois estão indo para o mar. Gosminha lá atrás.
quer me dar um abraço? Mano, não é uma casa, tá? Ai, tem muito bicho disso na água. Esse grupo tá aqui? Tem grupo, hein? Pra praia, né? Caralho, andei pra caralho pra matar todo mundo, matei! Cavalo. Matei todo mundo que tava na praia à toa. Victor, quero ver como é que para aquele bagulho ali. Ó, o maluquinho tá aqui. Mas se eu só botar minha Find a bunch of fucking stone sharks. Vou até testar aí sim. Deve ser muito bosta. Well, it's been an age, so how can I help? Que isso?
Foi que mausoléu. Have a safe journey. Ele é o Wake no mausoléu. Onde está esse peixe? Mapa. Need to clean up around 50 feet first. Ah, tem que ter alguma coisa no pé primeiro. Te ajudando, caralho. Em mim, caralho. Te ajudando, tu pisou em mim, né? Eu esqueço que eu tenho cavalo e posso chutar rápido. Meu Deus, você tem medo de entrar num lugar desse?
Vai sim. Só pra mim voltar o bagulho que eu fiz. Beleza, então. Esse é um mausoléu. Caralho, se eu pegar eu tô morto, não tem chance. Nossa, aqui não tem nome não. Só um cabelinho. Opa! It will do no good, I swear it.
and yet you persist. My death would only be temporary. Não ganhei nada. Caralho, que sacanagem. Tô falando com ela um. A mulher é presa, mas não entendi bosta nenhuma que tinha que fazer com ela. Marca o bagulho aqui pra mim. Esqueci. Marca ele aqui. Marca. Não sei como pra cá. Não sei. Tô explorando aqui a área, né? Na área aqui, eu matei a mulher, não sei se era pra matar ou não, porque apertando ela não falava nada, não falava me ajuda, não falei dar uma ajeitada nisso aí. Falando nisso. A tata da marica tá aqui. Tem um exército lá em cima?
porra é essa? Que é lá naquele castelo, né? But nothing is keeping so long. Torre dos retornados, o retorno. Torre do retorno, torre do retornado. Olha, eu pensei que não ia ter trap no baú. Me enganei. Me enganei. Meu Deus, olha o tempo do baú. Meu Deus, deve ter um monstro muito grande aqui. Nossa, que trepadilha! Olha que trepa maldita! Nossa, ali o gigantão. Ah, não dou conta, se for matar ele, não dou conta não.
O que será que tem ali? Fiquei curioso pra saber o que tem ali, né, menino? Me levou pra um lugar que eu não faço nem ideia onde eu tô. Agora fodeu. Minha ideia era pegar e sair fora agora, fodeu. Mais perto. Morri mais perto, pelo menos, né? Agora, talvez eu consiga pegar e vazar antes que ele levante. Pior que na hora eu matei um desses grandão aí. É muito estranho esses grandão. Vou tentar matar ele, vamos ver. Vai demorar pra caralho, mano. 7 eu acho que consigo matar ele. Por dentro da parede, gente. O que tá passando? Atravessando parede, gente, agora. Atravessou. É difícil, ele atravessa a parede, ó. Ele atravessa tudo. Nada a ver, sim. Era minha vantagem, era ficar aqui, o bicho atravessa as paredes. Eu tenho que quebrar a perna dele, daí ele toma bastante dano na perna. Bem mais ou menos aqui, ó. Na hora que eu fiz, o bicho tava bem danificado na perna dele.
Nossa, olha isso. Pô, esse negócio de atravessar a parede é sacanagem. Isso é sacanagem. Ele podia até vir meio de lado com o negócio, mas atravessar a parede pra bater em ti, é sacanagem, né? Agora as armas atravessam a parede pra te bater. Entendo fogo, beleza. Quebrar esse teu pezinho aí. Fuego! Só o fuego aqui. Só o fuego que pá. Y el fuego que va. Quebra, caralho. Ah, é um pouco do vício, né, André? É um pouco do vício. Um pouco do desafio, vício. Deu. Matar! Tem paciência, mas dá pra matar. Deu. Nossa, ele me acertou, na verdade. Eles ficaram com pena de me matar, porque ele me acertou. É, o Dark Souls é foda. Tem os jogos de RPG, eu vicio muito. Então, eu procuro jogar menos jogo de RPG, que não. Se eu deixar, eu fico 6 horas jogando esse jogo aqui e perco a noção de tempo. Fora esse pé, filha da puta. Arrisquei demais! Caralho, arrisquei demais, gente! Devia ter ficado quietinho na minha. Arrisquei demais. Arrisquei jogar mais magia, ele tava fazendo certinho. Arrisquei demais.
É, hit kill? Foi sem falar no alcance, né? O alcance é demais para a minha pessoa. É tudo hit kill. Fogo, hit kill, duas porradas, hit kill, a porrada pra cima, hit kill. Vamos lá. Posso arriscar. Vai recuar, filho da puta. Quebrar o pezinho dele. Talvez não fosse hit kill se eu fosse guerreiro, né? Eu sou mago daí. Mago só se fode. Não sei porque eu escolho o mago. Eu escolho o mago só pra me foder. Por isso que eu escolho o mago. Pra me foder. De fogo, cara de cu? Não? Quebra essa perna dele, cara. Acho que é o inimigo maior que eu matei até agora. O maior que eu matei. Isso que é foda, isso que é foda. É, o mago ele tem mais dano, dependendo do bicho também, né? Não é pra todos os bichos. Mas é o que mais sofre também. Deixa eu ver se consigo. Tem uma magia ali que eu peguei. Strike from behind. Testar isso agora. Ah, é pra trás. É pra... Eu acho sacanagem. Ele bater por dentro da parede, eu acho sacanagem. Viu, palhaço? Deu com a cara na parede, bem feito, filha da puta. Guerreiro tem que saber bater, mago tem que saber escapar. Tá morto. Tu joga Elden Ring ou só o Star Wars? Paciência isso aqui.
Ah, não joga nada, nem no celular, nem por mobilezinho. Free Fire. Caralho! Raspou meu cu! Esse negócio raspou! Se tu gosta de sofrer, bem-vindo ao Elden Ring. Né? Dark Souls é pior ainda, né? Passar uma raiva. Passar uma raiva, sofrer. Ah, fodeu. Cada cara. Joga o que? Um Free Fire? Um Code Mobile? Um PUBG? Nossa, você quer morrer. É que eu tenho muito esquiva. Tá dando esquiva teco. Esse aqui é um jogo de paciência. É um jogo de paciência. É um joguinho de paciência aqui. É, pelo menos esse jeito é muito forte. Se eu conseguir quebrar o pé dele, eu acho que eu mato ele rápido. Quebrar o pé dele. Se eu tivesse, se eu fosse um guerreiro e quebrasse o pé dele, daí já era, né? Ele tava morto. Paciência, Luz, paciência. Tá indo, né? Pra garantir que não vai me matar. Isso aqui é emboscada também, essa porra, viu? Isso aqui é foda, magia não pega. Magia com limitação é foda, né? Limitação de alcance de magia, isso é bom. Ah, eu jogo Free Fire de vez em quando, mas aqui não. Eu joguei no canal, não joguei no... Por mobile eu jogo mais. Eu posso jogar, mano. No way, no. Ainda bem que ele não vem andando. Ele vem andando e cuspindo fogo, né? Beleza. Eu fui banido. O pior foi eu que fui banido do Code Mobile usando a plataforma que eles permitem. Uma vergonha o Game Loop fazer. Deu?
Eles permitem a plataforma de banido. Ainda bem que foi ban 7 dias. Se tivesse sido um ban maior, pra permanente, eu tinha parado de jogar. Cara, eu pensei que tivesse caído. Agora que não pode desesperar. Tá quase. Tá quase. Peguei numa pele, vinha correndo. Aí eles permitem jogar com a plataforma, aí tu vai jogar e ele te baniu. Quase! Vem, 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 vem em mim! Vem em mim, grandão! Ah, não pegou. Ele de volta mesmo. Não pegou. Só um. Deu. Nossa. Puta, sai, sai, sai. Nossa, ele não me matou porque não quis agora. Tá quase na escada, né? Ah, não faz isso comigo, acabou. Morreu! Uhul! Chupa, filha da puta! Ganhei o bagulho dele. Isso aqui. Caramba. Fraco ainda. Pra dano é fobão, mano. Eu não sei onde eu ia usar aquele bagulho onde ele tá. Não dá pra descer aqui, será? Olha, vamos dizer que é. Apareceu um monstro, fala em nada. Daquele tamanho ali não é um inimigo desejável, digamos assim. Ele não me matou, claro, porque ele não quis. Ele falou assim, ficou com pena, porque